Olha só que solda top que o colega soldador fez aqui no processo Mig-Mag. Presta atenção. Dá para perceber que ele garantiu a inclinação da tocha ali a mesma do começo ao fim, os movimentos de oscilação do cordão também o mesmo do começo ao fim, stick-out também o mesmo, velocidade constante, galera, sem parar. E outra coisa, ele colocou um tubo ali de guia embaixo para apoiar o braço. Ou seja, o resultado foi uma solda quase igual de robô, né, pessoal? Outro detalhe, consequência disso é que ele não vai precisar perder tempo reparando a solda com aí mordeduras ou mesmo respingo, porque ele já regulou os parâmetros da máquina antes. Pega a visão aí, tamo junto.